E aí, garbosos do RDC e chama que o RDC tá online de volta com o quadro que mais ajuda o aquarismo brasileiro. E antes de mais nada, fica em casa que o assunto é sério. Eu não consigo entender como uma pessoa pode ser negacionista num momento desse, para não dizer pior. Então não seja negacionista, que o negócio é bastante sério. E agora vamos reagir ao aquário do Luizinho. Do canal Aquarismo E Rolê de aí? Casal, hoje eu vim trazer meu aquário para vocês reagirem. Bom, esse aqui é o meu aquário, ele tem 45 litros, contando com o sump traseiro. Eu vou começar falando os parâmetros. O pH dele está 6,9, a amônia está zerada e nitrito Pegou também. apenas boa. Esse aquário ele está montado faz 4 Tem meses. tempinho. O substrato dele eu não sei qual é, veio junto com o aquário o substrato. Eu vou começar a falar. Agora eu vou falar da fauna. Bom, eu tenho uma carabandeira que tá comigo faz 6 meses. Eu tinha ele num aquarinho de 10 litros. Daí eu comprei esse Ah, é aqui um upgrade de então. 45. Daí eu tenho um arco-íris e um cascudo que eu não sei qual que é. Não sei se é um abacaxi Aí você ou um. quebra a firma. Não sei. Ó. Aí você quebra a firma. Bom, esse meu aquário ele tem um sump traseiro com Perlon, um pouco de mídias biológicas e carvão ativado. Aqui nesse meu filtrinho, eu não sei quantos litros horas esse filtrinho tem, mas tem Perlon e aquelas esponjinhas. E aqui eu tenho meio que uma bombinha de circulação, né? Que tem 170 litros horas. Que ali, acho que deu pra ver. E eu tenho essa iluminação de LED com lâmpada azul e rosa de 2,5 watts. Aqui é o aquário. Esse aquário eu tô pensando em montar um marinho com ele, ou tô pensando em mudar minha fauna. Bom, eu faço TPA nele uma vez por semana, ou às vezes eu faço duas vezes por semana, porque ele tá bem estável, a filtragem dele também é muito boa. Boa. E eu alimento os peixes duas vezes ao dia. As rações ficam no meu quarto, eu tô aqui na sala, mas são é uma ração de granulado, outras são aquelas de bolinhas, que eu não vou falar marca. E daí pro cascudo tem uma ração específica de fundo, que eu também não vou falar marca, por motivo de paga nós, mas Isso. é uma ração muito boa, É isso. que eu acho que eu alimento o cascudo com essa ração faz uns 3 meses. Legal. E a carabandeira e a melatonina faz uns 4, 5 meses, desde o meu outro aquário. Bom, uma vez eu comentei num vídeo de vocês que esse meu cascudo, eu não comprei ele na minha cidade, eu comprei em outra cidade, do lado da minha, e o vendedor falou que eu poderia ter ele em 40, 50 litros. Só que daí depois eu fui pesquisar um pouco sobre o cascudo, eu creio que é um abacaxi. Daí eu vi que é no mínimo 200 ou 100 litros, o Pois cascudo. é. Eu tô vendo para pegar no meu aniversário um aquário de 100 litros, que daí eu vou dar esse meu para bater um pouco o valor do outro, e daí eu transfiro eles pro outro aquário. Mas não é certo, enquanto isso ainda eu vou ver o que eu vou fazer. Bom, eu tenho um termostato de 100 watts, que eu não vou falar a marca É também. isso. Mas é um termostato profissional. Eu acho que vocês já sabem a marca, mas eu não vou falar. Sim. E eu mantenho a temperatura desse meu aquário em 30 graus para evitar íctio ou outras Tá doenças. certo. Esses copos aqui é só para apoiar a toca do cascudo, Cuidado, mas hein? não faz mal nenhum, já tá tempo Pra não que cair tá ali. a pedra. Bom, aqui é o meu aquário de cima, né? E eu acho que foi esse o vídeo. Espero que o meu vídeo apareça no canal de Vai vocês. aparecer, ó. Tem algumas coisas erradas, né? Bastante coisas erradas até. Mas é isso. E boa noite. Boa noite, boa tarde, bom dia. Então é isso aí, esse foi o Garboso Aquário do Luizinho. Como vocês bem sabem, aqui a gente não passa o pano pra ninguém. Mas antes de falar dos possíveis erros aí,
Eu quero indagar vocês sobre uma questão. Aquário curvo, pode ou não pode? Comenta aí embaixo o que que você acha. Eu confesso, geralmente eu estudo antes de pautar alguma coisa. Às vezes, mesmo estudando, mesmo lendo um artigo científico, eu posso me equivocar, ou a pessoa que fonte daquilo pode se equivocar também. Às vezes, o que der certo para mim pode não dar para vocês. Então, quer dizer, não é uma ciência exata. Mas eu confesso que desta vez eu não fui lá estudar aquário curvo, pode ou não pode. Na minha opinião, não pode, por quê? Porque eu estou me guiando pelo achismo. Estou me guiando pelo que dizem para mim. Mas dizem também muita tranqueira no hobby. Ó, pode pôr carpa em aquário pequeno, ela vai atrofiar, ela não cresce, ela não para de crescer se pôr no aquário pequeno. Não, você pode pôr todo tipo de peixe, com todo tipo de peixe é só pôr pH 7. Não, o tamanho de aquário é bobagem, não, filtragem é bobagem, e assim por diante, né? A gente sabe o que é bobagem, a gente tenta desmistificar aqui, né? Mas pro aquário curvo eu já ouvi questões sobre a visão, né, do peixe e tudo mais. Os aquários de bola, né? Os bowls são meio condenados, né? Exatamente porque as pessoas costumam pôr kings, que vou nem falar, né? Mas também pôr beta e tal. Então pode ou não pode? Essa é a primeira questão. A segunda, poxa, se o cascudo for abacaxi, você já chegou à conclusão. Agora, o acará-bandeira é 100 litros para um casal. Você só tem um. Pô, são peixes gregários. E para você colocar um cardume de acará, tem que ter um aquário de no mínimo 200 litros, o que não é o caso. E para o arco-íris neon, se não me engano, era esse peixe que você tinha aí a mais, né? Já não me recordo muito bem. Ele também é um peixe gregário, né? Ele até tá dentro aí da sua faixa de pH, mas ele é um peixe gregário e requer um aquário um pouquinho maior. Mas tudo bem, daria para tolerar. Eu acho que na verdade dá para tolerar, porque assim, a gente não é uma ciência exata, é só sugestão. Enquanto peixe pequeno, até dá para manter, tendo uma filtragem eficiente ou fazendo a manutenção de forma correta, TPA. Aproveita, inclusive, agora esse tempo de quarentena para ficar em casa e fazer TPA, demorou? Mas como é um tempo de quarentena, de pandemia, você não vai falar, pô, investe nisso, naquilo, porque é um momento, inclusive, de fraternidade, de fazer um aquarismo menos ganancioso, menos comercial, como é feito por aí, e voltar a ser um aquarismo raiz, sem imposições. Você precisa disso, e doar mais equipamentos, trocar mais coisas, e se ajudar para que a gente se mantenha no hobby, com o aquarismo fique vivo. Então aí dá para você segurar um tempinho mais. A gente vê que a situação não tá crítica, você conhece a sua água, você conhece a qualidade dela, mas uma hora vai dar probleminha. E aí você já tem que preparar um terreno para se decidir o que você quer. Se for realmente, se você puder realmente ter um aquário de 100 litros e puder passar isso para frente sem muito contato humano nesse período para não pegar o Covid, né? Aí faça então, mas pense numa fauna. Segura a ansiedade, pensa numa fauna adequada para um aquário de 100 litros. O que é uma fauna adequada para um aquário de 100 litros? Se você pesquisa aqui na nossa minha fauna playlist que está aí para ajudar você, função social, eu acho que essa e reagindo são os playlists que mais ajudam a coisa brasileira. Na jugular, o básico, que é o do básico, não precisa de perfumaria, não precisa de. É o básico que precisa, os erros são básicos ainda. Então vai lá e adeque esse novo aquário, se assim for fazê-lo, para sua realidade e para fauna que o possa acompanhá-lo ali. Demorou? E para enviar o seu vídeo é muito fácil, você pega o seu celular e grava o seu aquário na horizontal. Não esquece de se apresentar e apresentar o seu aquário. Dizer fauna, parâmetros do aquário, dimensões do aquário, filtragem e flora se souber, que isso ajuda a gente a te ajudar e a comunidade a te ajudar também. Já sabe, sem tremelique, sem ficar tremendo e com foco esse vídeo, um vídeo de aproximadamente 3 minutos, não mostra marcas por motivo que você já sabe. Paga nós, e aí você sobe esse vídeo em modo público no seu canal do YouTube, pega esse garboso link e cola aqui nos comentários desse ou de qualquer outro reagindo. Demorou? Então é isso aí, beijo e tchau!